next presentations about the presentation, yeah, on the place of Carmelite liturgy in Africa, in Latin America and North America. And Father Desiree and Father Michael Driscoll and Sidi Mario will help us and will give information to us about the liturgy in their place. And now I hand over to Father Desiree from Congo, yeah, from Congo, and he will explain to us about liturgy in Africa. Thank you. Merci. Grazie per la per questo momento che noi abbiamo da percorrere insieme. Dunque, il ruolo e il posto della liturgia nell'ordine carmelitano è il titolo ufficiale che noi abbiamo in questo congresso, in cui è richiesto a noi di presentare, di fare la presentazione sul posto della liturgia carmelitana in Africa. Come premessa, l'Africa carmelitana contiene frati, monache, suore carmelitane di vita attiva e i laici carmelitani. I frati si trovano in 7 paesi: nello Zimbabwe, fondato dalla provincia irlandese, nella Repubblica Democratica del Congo, fondazione della provincia italiana, in Burkina Faso, fondazione della provincia betica in Spagna, Camerun, fondazione della provincia tedesca, Mozambico, fondazione della provincia pernambucana, Kenya, che è la delegazione generale, e Tanzania, fondazione del commissariato generale napoletano, cioè la Bruna. Le monache si trovano in 2 paesi, Kenya e Zimbabwe, l'attuale fondazione che sta all'inizio, fatta dal monastero di Machakos in Kenya. Le suore carmelitane stanno nello Zimbabwe e in Tanzania, Ruanda, Burundi, Burkina Faso, Mozambico, Kenya e Camerun. I laici carmelitani stanno ovunque si trovano i frati, con alcuni addetti dove stanno le nostre suore carmelitane all'assenza dei frati, come Ruanda e Burundi. Introduciamo il nostro intervento. 2 capitoli nella nostra regola parlano chiaramente della liturgia. Si trattano del capitolo 11 e del capitolo 14. Nel capitolo 11 la regola ci invita dicendo: coloro che sanno recitare le ore canoniche con i chierici le recitino secondo le prescrizioni dei Santi Padri e la consuetudine approvata dalla Chiesa. Quelli che non le sanno recitare
dicano 25 Pater Noster per la preghiera della veglia notturna, eccetto le domeniche e le feste solenni, nei quali giorni stabiliamo che il suddetto numero venga raddoppiato in maniera che si dicano 50 Pater Noster. La medesima orazione venga detta 7 volte per le lodi del mattino, anche per le altre ore si dica 7 volte la medesima orazione per ciascuna ora, eccetto che per i vespri, in cui deve essere detta 15 volte. Nel capitolo 14, la regola continua dicendo: nel mezzo delle celle venga costruito nel modo più conveniente l'oratorio nel quale dovete adunarvi la mattina di ogni giorno per ascoltare la messa, ove si potrà fare comodamente. Il contributo che portiamo adesso è un frutto delle esperienze concrete attraverso varie visite delle presenze carmelitane in Africa, gli incontri fraterni, dialoghi con i membri della nostra famiglia carmelitana, gli studi e ricerche. Liturgia carmelitana in Africa. Visitando tante volte la famiglia carmelitana, in Africa, secondo l'esempio della Chiesa primitiva, i membri della nostra famiglia, sottointesa carmelitana, sono assidui alla preghiera liturgica in comune, nella celebrazione pubblica dell'Eucaristia e della liturgia delle ore. Nei luoghi in cui i frati, le monache e le suore carmelitane svolgono le attività pastorali, celebrano qualche parte della liturgia delle ore insieme con i fedeli, con la partecipazione attiva, diciamo attuosa, con quello che abbiamo sentito in questi giorni, anche nella celebrazione eucaristica. Tra questi fedeli, i giovani dei vari gruppi vocazionali sono numerosi, compresi alcuni che si preparano ai vari sacramenti. E mi spiego qui. In Africa, generalmente, i gruppi vocazionali sono seguiti e generalmente è della comunità di base che si danno anche tutte le relazioni per dire se questo ragazzo o questa ragazza partecipa alla messa, fa dei ministeri attraverso la gente, legge in chiesa, canta, fa tanti servizi della chiesa, altrimenti non è una persona che si può anche prendere per continuare il suo sogno di vocazione, perché la vocazione comincia nella chiesa, dove ci troviamo con il popolo di Dio dalla base. Questo è il cammino. Poi, dai vari sacramenti, ce ne sono quelli che hanno trovato le loro vocazioni talvolta andando nei monasteri, ma anche per il matrimonio.
Regolarmente, dopo la celebrazione eucaristica, tanti fedeli chiedono il sacramento di penitenza. Ci sono gli altri campi in cui la famiglia carmelitana vive in modo particolare attraverso la liturgia, con il mondo della sofferenza in Africa, i malati, i carcerati, gli sfollati e così via. Guardando a Maria ai piedi della croce nel Vangelo di Giovanni, testo fondamentale nella vita del Carmelo, alla solennità della Beata Vergine Maria del Monte Carmelo il 16 luglio. Mi spiego. Il Carmelo in Africa, in tanti luoghi, e posso dirle ancora anche in Congo, in altre parti, diventa sempre come la speranza della gente del mondo della sofferenza, per dire, vivere questa realtà della speranza non soltanto in parole, ma in atto, come l'ultima congregazione generale ci ha molto esortati in questo campo. In questa realtà, per esempio, dei malati, l'esperienza tra cielo e terra non è una cosa che si allontana dalla vita. Ancora Donna Orsuto ne ha parlato appena adesso. In questo campo, per esempio, io faccio l'esperienza come cappellano degli ospedali della diocesi e poi con i carcerati. Dare sacramento, parlare con uno che sta veramente in agonia e qualche minuto dopo tu vedi e se ne va a morire o nelle mani, ti fa capire che qui cielo e terra non hanno una distanza grandissima. Appena hai parlato con l'altro, finendo, celebrando, e guarda, tu prepari al cielo. Che cosa possa essere meglio di quello di dare speranza alla gente con la liturgia, alla Carmelitana Parola della Madonna? Un grande gioia. Da quello che noi viviamo e che si può continuare, la famiglia carmelitana, allora in Africa, propaga e promuove il culto verso la Beatissima Vergine Maria attraverso la celebrazione liturgica, luogo privilegiato in cui, allora la famiglia carmelitana, induce i fedeli a conformarsi alla loro madre e per lei al suo figlio. Li induce a celebrare i misteri di Cristo. Questo ritroviamo già come applicazione delle costituzioni nostre al numero 86. Dove sta la presenza carmelitana in Africa? Si tiene in grande stima le pratiche e gli esercizi di pietà verso la Vergine Madre, raccomandati nel corso dei secoli dal Magistero della Chiesa. Pur conservando le forme tradizionali della devozione mariana, ad esempio indossare lo scapolare, recitare il Santo Rosario, come ci dicono sempre le costituzioni, la famiglia carmelitana si ispira dall'insegnamento del Concilio Vaticano II, che si trova nella Costituzione Sacrosanctum Concilium, trattando della liturgia e pi esercizi, e che dice così: i pi esercizi del popolo cristiano, purché siano conformi alle leggi e alle norme della Chiesa, sono vivamente raccomandati, soprattutto quando si compiono per mandato della sede apostolica. Di speciale dignità godono anche quei sacri esercizi delle chiese particolari che vengono compiuti per disposizione dei vescovi
secondo le consuetudini o i libri legittimamente approvati. Bisogna però che tali esercizi siano regolati tenendo conto dei tempi liturgici e in modo da armonizzarsi con la liturgia, derivino in qualche modo da essa e ad essa introducano il popolo dal momento che la liturgia è per natura sua di gran lunga superiore ai pi esercizi. Allora, i carmelitani di quello che cosa fanno? Da dove arrivano? I carmelitani nelle chiese particolari, dopo aver sentito le disposizioni pastorali dei vescovi in Africa generalmente, promuovono in tutti questi luoghi, in fondo, dei luoghi di culto verso la Madonna del Carmine, erigendo grotte mariane, dei, fra virgolette, dei Monti Carmeli. In tanti luoghi si può trovare questo. Insieme ai pellegrinaggi che si fanno in questi luoghi che sono diventati sacri per la diocesi o per le chiese particolari. Ad esempio, nella Repubblica Democratica del Congo, in ogni parrocchia c'è una montagna battezzata Monte Carmelo. In accordo con i vescovi diocesani che ci accolgono, luogo di pellegrinaggio per i fedeli e di preghiera. Mukuna nella diocesi di Butembo Beni, a Nioka nella diocesi di Mahagi Nioka, a Chemchem, l'ultima parrocchia che abbiamo avuto, nella diocesi di Bunia, e fra poco nella futura parrocchia di Amé, che sta nella diocesi di Mahagi Nioka. Luoghi dei pellegrinaggi, di preghiera per la gente, Monti Carmeli. Nel Carmelo africano manifestiamo la nostra devozione alla Beata Vergine Maria del Monte Carmelo, celebrando con speciale solennità ogni anno la festività del Carmine. Solennizziamo anche tutte le altre feste mariane del calendario liturgico e, quando le leggi liturgiche lo permettono, viene raccomandata la messa votiva della Beata Vergine del Carmelo e l'ufficio di Santa Maria nel giorno di sabato. Cantiamo evidentemente il Flos Carmeli, la Salve Regina o qualche altra antifona mariana secondo i tempi liturgici. Poi componiamo anche tanti nuovi canti con il testo di Flos Carmeli per continuare tutte queste antifone mariane. Durante l'anno liturgico, la Chiesa celebra il mistero pasquale di Cristo realizzato nei Santi. Il Carmelo africano celebra con speciale devozione i suoi santi, cogliendo in essi l'espressione più viva e genuina del carisma e della spiritualità dell'ordine lungo i secoli. Con particolare solennità vengano celebrate le festività di Sant'Elia profeta, le feste e memorie dei vari santi del Carmelo con i fedeli, dove questi ultimi si trovano. Nel corso delle varie celebrazioni liturgiche in Africa si indossano gli scapolari tanti fedeli. Si realizza il messaggio conosciuto dalla Chiesa universale contenuto nelle nostre costituzioni.
lo scapolare del Carmelo come sacramentale della Chiesa è simbolo adatto ad esprimere la nostra devozione alla Beata Vergine Maria, non che l'aggregazione dei fedeli alla famiglia carmelitana. Esso richiama alla memoria le virtù della Beatissima Vergine, delle quali dobbiamo rivestirci, e particolarmente l'intima unione con Dio e l'umile servizio del prossimo nella Chiesa di Dio, nella speranza della salvezza eterna. Dallo scapolare abbiamo dei casi più concreti. Il beato Isidoro Bacangia è martire dello scapolare. Guardiamo in Uganda, passando, dove non ci troviamo neanche noi ancora carmelitani. Lo scapolare è rimesso sempre ai nuovi cresimati, come segno proprio credendo tutto quello che noi abbiamo. E ci sono casi e casi in cui lo scapolare, nelle celebrazioni, come anche sacramentale, nel quadro di più esercizi, è ben avanti. Le celebrazioni liturgiche richiedono allora in tutto questo i libri liturgici carmelitani. Le tre lingue ufficiali dell'ordine risparmiano in Africa le nostre presenze carmelitane nelle aree anglofone. Dobbiamo ancora lavorare per le nostre presenze dove si parlano francese, portoghese e di più dove sono le lingue africane come Swahili, Shona e così via. Bisogna pensare anche a coloro che non sanno leggere e scrivere, delle preghiere liturgiche da memorizzare e recitare come all'epoca dei nostri padri sul Monte Carmelo. Dunque non dobbiamo dimenticare quello. Questo è il lavoro che abbiamo da fare. Vado alla conclusione. La liturgia carmelitana è la scuola della spiritualità carmelitana in Africa. Proponiamo a tutto l'ordine di fare un libro internazionale dei canti, radunando i canti con i testi carmelitani delle varie lingue da registrare su CD e tutti gli altri supporti che conosciamo elettronici. L'augurio è anche di promuovere dei santuari della Vergine Maria, dove si può trovare tante cose, perché servono per la liturgia, opera di carità, ecumenismo, dialogo tra le religioni e così via. L'architettura, come già la regola ci spinge molto quando parla un po' anche dei luoghi di abitazione, e abbiamo sentito e conosciamo nella regola numero 14, nel mezzo delle celle venga costruito l'oratorio, dunque già determinato. Le opere d'arte, ne abbiamo sentito già. Per sviluppare allora le celebrazioni liturgiche adeguate. Infine, proponiamo di creare un gruppo o un comitato internazionale per la vita liturgica nell'ordine per riflettere, proporre, sviluppare e promuovere la liturgia carmelitana in rapporto stretto con la spiritualità carmelitana. I membri del comitato sia composto degli studiosi in materia liturgica, della Sacra Scrittura, della storia e le scienze umane. Nella Chiesa, la liturgia è la scuola della spiritualità cristiana,
Questa scuola ci manda sempre alla carità, e questa carità è il Vangelo, l'amore di Dio e del prossimo, la sintesi di tutto. In questa carità, lasciatemi dirvi tutti insieme con gioia, ma nella realtà della sofferenza anche, possiamo andare a aiutare la gente. E con questa liturgia celebrata, con la spiritualità nostra, fonte proprio lì, in questi giorni accogliamo 200 persone sfollate per guerre, per difficoltà, con cui celebriamo e ritrovano almeno conforto quando siamo nella liturgia e nelle celebrazioni. Che cosa non è bello così vivere la spiritualità? Finisco. Il Carmelo è anche la chiesa particolare, e in questa chiesa particolare la liturgia ci porta avanti nella scuola di Maria, di Elia, per eterno. Amen. Vi ringrazio. Thank you very much, Father Desire. Now I think our time to go with Father Michael Driscoll. My talk is on the reflections of the state of liturgy in North America. I received this topic about 3 weeks ago, just before Holy Week, because Father, on especially trends in America that people like or dislike, and I'll go from there. I start off with communal worship and the mandate of Jesus. If there is one thing that the post-Vatican II Church has taught Catholic people, it's that the official liturgy of the Roman Church is communal. As a people, we're very devotional. We love our private devotions. We love our statues in church. We love our heroes, the saints. We love our communicating with God through various devotional paraphernalia that we have clung to from our childhood days throughout adult life. But despite all this, the official documents of the Second Vatican Council taught us that when we come together as a Catholic people in worship, we are a community. Our liturgical life is Jesus and us. Our private devotions may be Jesus and me, but the liturgy is about building up the body of Christ, building up the common bond that all of us have by virtue of our common baptism. In liturgy, we celebrate who we are. The liturgy brings us together as God's people, praising God for what God has done for us in the past, what God is doing for us in the present, and what we believe God is going to do for us as a people in the future. The liturgy brings us together and reminds us that what we do when we leave church is vitally important. God speaks to us in the Word, and Jesus comes to us in the Eucharist so that we continue the work of the Lord outside the assembly. Justice, mercy, compassion, the corporal and spiritual works of the Lord are the tasks we are commissioned to accomplish. When Jesus told his disciples in Matthew 28:19 to go out to all the world and proclaim the good news. The liturgy gives us a spiritual fuel to continue what Jesus did 2,000 years ago and told us to do likewise. Our tasks, our mission, is to build up the kingdom of God until Jesus returns in glory. As we look at a world today, we have lots of work to do to bring about the kingdom of God.
That challenge should come to us from every celebration of the liturgy, or as Saint Therese said, our mission is to love. That challenge, that responsibility to make our world reflect gospel values should be the fruit of every liturgical celebration. Our liturgies are not shows to be looked at, but challenges for us to go forth and proclaim the gospel by our lives. That has been my task for almost 51 years of my priesthood. Proclaiming that word is vitally important, and if we, the members of the church, truly believe this, then nothing should stand in the way. That means the status quo has to be looked at, examined, and by the inspiration of the Holy Spirit, changes need to be made in our contemporary Catholic Church. Why are we losing so many baptized Catholics to other denominations or to total indifference to our faith? The Roman Catholic Church in America is the largest Christian denomination. The second largest is fallen away Catholics. Why do we have our heads buried in the sand and do not take a serious look at the obvious? Why are so many churches in North America empty and closing? And we wonder why our people are drifting away. Do we not see the importance of the preached word that Jesus commissioned us to deliver in season and out of season? I started liturgy at the Catholic University of America in Washington, D.C. The liturgy degree at CU was just 10 years after the closing of the council. Many of my professors were periti of the council, such as Gottfried Diekmann, Louis Bouyer, Avery Dulles, Johannes Quasten. They related how compromises between various episcopal factions were resolved so as to update what had been centuries-old liturgical practices and now needed modernization for a different world bursting with new technology. My special mentors were Jerry Austin, a Dominican, and our own Carmelite, Eamon Carroll. Their enthusiasm for a new church and a new liturgy was instilled in all their students. When now St. John the 23rd opened up the windows of the church to let in fresh air, he started a liturgical revolution that keeps evolving since the close of the council. I received my degree at CUA, Catholic University, in 1977. And then I went to Boca Raton from Washington to do parochial work at a diocesan parish and to teach in the regional diocesan seminary, St. Vincent de Paul in Boynton Beach, Florida. I taught four courses there for 7 years and then 1 year at St. Thomas University in Miami while seeing if the academic liturgical world that I studied and taught could truly come alive and be practiced successfully in a parochial setting to prove it wasn't just book knowledge. After finishing my teaching in Florida, I was transferred to Tarrytown, New York, and started teaching again for 1 year at the seminary in Seton Hall University in New Jersey. And then after time there, I returned to Florida in 1992, where I've been ever since. The Palm Beach Diocese appointed me as pastor of a fairly new parish, a Carmelite parish, St. Jude. And I was also appointed to be director of the Office of Liturgy for the diocese for the next 15 years. We also published a quarterly liturgical newsletter. And so most of the things that I did related to a diocese. In my liturgical work for the diocese, I taught courses for Eucharistic ministers and other ministers. I gave them the theological background to the Eucharist and other sacramental celebrations and ministries.
And one of the questions I asked of these eager ministers, what is the primary work of priests? Well, the answers were varied, and most were shocked when I told them that the primary task of the priest is to preach. Paul VI, in December 65, published a decree on the ministry and life of the priests, and he writes, priests are co-workers with their bishops, have the primary duty of proclaiming the gospel of God to all. And later on he says again, since they are ministers of God's word, every day they read and hear the word of God, which is their task to teach others. He proclaimed that the primary duty of priests, is the proclamation of the gospel to all. These clear, straightforward words of the Second Vatican Council may have come as something of a surprise to them. What are the qualities of good liturgy? In light of this, I've always professed that when we come together as a praying assembly, we need three things to make a good liturgy: music, message, and messengers. The first is good music. The second is good preaching, the message. And the third is a believable and welcoming presider and congregation, the messengers. In the document, Music in Catholic Worship, issued by the U.S. bishops in 1972, there are powerful words the writer, most likely the Sulpician Eugene Walsh, states. He says this, faith grows when it is well expressed in celebration. Good celebrations foster and nourish faith. Poor celebrations may weaken and destroy it. Those strong words should be an examination of conscience for every congregation. Dynamic, faith-producing liturgies do not spring up unless much work is put into them. If we want to draw our congregations to love the Lord more, they must be fed through the word preached and through the sacrament of the body and blood of Christ. As St. Augustine said, we become what we eat. God feeds us with the word and the Eucharist, and our celebrations must show how much love we put into those celebrations. All who are present are celebrants, and the presiding celebrant has that formidable task of bringing the word to life. The one presiding at the liturgy of the word brings the spiritual nourishment it contains to those present, especially in the homily. Even if he, too, is a listener to the word of God proclaimed by others, the duty of proclaiming it has been entrusted above all to him. As the general instruction for the Roman Missal in 1975 said, all in the assembly gathered for Mass have an individual right and duty to contribute their participation in ways differing in the reform norm. They stated music must be appreciated as a necessarily normal dimension of every experience of communal worship. The U.S. bishops explained this by stating that music does not serve as a mere accompaniment to ritual actions, but as the integral mode by which the mystery is proclaimed and presented. And so that document says, to determine the value of a given musical element in a liturgy celebration, a threefold judgment must be made: musical, liturgical, and pastoral. The question asked in judging a particular piece of music is the music technically, aesthetically, and expressively good? This judgment is basic and primary and should be made by competent musicians. Only artistically sound music will be effective in the long run.
We should not cheapen the liturgy. In the liturgical judgment, the nature of the liturgy itself will help to determine what kind of music is called for, what parts are to be preferred for singing, and who is to sing them. The pastoral judgment comes from the planning team dealing with a particular situation. Does music in the celebration enable these people to express their faith in this place, in this age, in this culture? So what we do sing at liturgical celebrations, what do? Pastoral judgment must be present in choosing music. Now, with regards to music, not everything in the past was good. Not everything in the present is good. We have to give everything time to be evaluated and have our three judgments used in that evaluation. But in America, we have to be open to the rich diversity of the cultural heritage of many peoples in the U.S. today. We are a country that primarily speaks English and secondarily speaks Spanish, but we are a country that is called a melting pot. We have many languages spoken and cultures that have been imported to our land, and our ethnic diversity must be respected and expressed in our varied liturgical celebrations with music and other elements of celebration. Well, how do we obtain good music and talented personnel? How do we obtain competent musicians, choirs, cantors, and others to make our sung liturgies the best possible? I say compensation is necessary. Or as we Americans say, put your money where your mouth is. Musicians, like many other artists, usually are not financially rich. Many parishes finally realize that those in the music ministry should receive a just compensation for their creative work. If we want new compositions and enthusiastic leaders of song, then pay them accordingly. We fight for justice in other areas, so we should be generous and just in acquiring good musical talent. Volunteer choirs are to be encouraged, but the main musical talent should be rightfully compensated. And most congregations who see this talent will respond generously. People respond generously when their needs are met and they feel a sense of belonging to a particular parish. This is their second home, and the presiding priests, as well as their fellow parishioners, are welcoming people. This is what I call the third characteristic of a good celebration. Parishioners are encouraged to take their rightful place in the parish and accept the ministries that God has called them to. If our congregation observe that the priest presiders practice and encourage this welcoming attitude, they will see true pastors of soul. They in turn will become true messengers of the word, willing to do whatever they can to build up the body of Christ inside the assembly and outside the walls of the church building. When the congregation responds enthusiastically to all the needs and demands of the Sunday assembly by joining in the singing, becoming liturgical ministers, and giving their tithe to the parish, we will see believable Catholics who respond to their calling. Communities have now been formed and celebrate who they are. They are welcoming messengers of the word and the sacrament. People outside the community will reap the benefit of their generosity and welcoming attitude. I want to talk about the role of a diocesan bishop, and I'm going to go through it quickly. With my listeners, be they seminarians or Eucharistic ministers, I always taught them the ideal liturgical practice, but the real situation might be quite different. To show the unity of the church or a particular diocese,
The ideal expression of this unity is for all to gather around the bishop and celebrate just one liturgy together. So I go on. The Constitution of the Liturgy states that the bishop is to be looked on as the high priest of his flock. So in a particular diocese, the ideal is one liturgical celebration of the Eucharist with the bishop and all the Catholics, clerical and lay, gathered around the cathedral altar with him. We know this is impossible in today's world. So parishes, under the leadership of pastors, take the place of the local bishop and continue the liturgy in the real situation in a local parish. As the bishop is the main liturgist of a particular diocese, he oversees the celebrations in each parish and is the responsible leader of his flock. The Vatican II documents, especially Lumen Gentium, and many following statements of the post-Vatican II world, highlight the importance of the bishop in the liturgical life of his believing community. They give him, those documents, great authority to determine locally what each community can be authorized to do in the local setting. Obviously, the local bishop is in union with Rome and the head of the church, the Pope. The spirit of collegiality seems to be diminishing as the broader freedom of the Second Vatican Council wanes. Collegiality has been defined as the Pope governing the church in collaboration with the bishops of the local church, respecting their proper autonomy. Traditionalists at the council and in subsequent years felt collegiality was undermining the supreme authority of the Pope. In fostering the Vatican II's desire for collegiality and the relative independence of local bishops' conferences with regard to the liturgical language, Pope Francis in 2017 issued a new motu proprio, Magnum Principium, which grants the Episcopal Conference the faculty to judge the worth and coherence of one or another phrase in the translations from the original. Obviously, Pope Francis has listened to the complaints of many people in the English-speaking liturgical world. He is somewhat reversing the rationale of Liturgium Authenticum in 2001. He is giving bishops the right to determine the translations for their region rather than the Vatican. The document Liturgium Authenticum has been the guiding instruction book for the translation of the third edition of the Roman Missal in English in 2011. The principles guiding the translators of the Roman Missal seem to be reversing what the English-speaking liturgical committees, ISIL, the International Committee on English and the Liturgy, has struggled with for many years. Reformers then and now believe collegiality was going back to the original practice of Peter and the College of the Apostles. Bishops' conferences in every country applied decentralization of authority as opposed to centralization of authority in the Vatican. In 1998, Pope John Paul II, now St. John Paul, issued a motu proprio endorsing the declarations of these bishops' conference as the authentic magisterium when approved unanimously by that conference. Pope Francis has constantly approved the concept of collegiality and synodality, but he does not seem to have the traditionalists endorsing his vision. To combat some of the influence of Liturgium Authenticum, Pope Francis issued his motu proprio in which he amended by code of canon law to increase the responsibility for liturgical translations in national conferences of bishops. Liturgium Authenticum has been a very controversial document in America from its inception. The Pope seems to believe Liturgium Authenticum
needs to be reconsidered. He states, Magnum Principium no longer supports the idea that translations must confirm at all points to the norms of Liturgium Authenticum as we have done in the past. Pope Francis said in his motu proprio, he wants to make the liturgy more understandable to people. The text should be comprehensible for those who use it. And then I went on to the difference between dynamic equivalence and formal equivalence, and I'm going to skip through that right now. And so in the liturgical authenticum stated, the original Latin text, insofar as possible, must be translated integrally and in most exact manner, without omissions or additions, in terms of their content, and without paraphrases or glosses. This has created in America many groans and sighs, plus a lot of anger. One of the complaints posed by many liturgists in America is the virtual ignoring of the hard work of the members of ISIL, who are laboring for years trying to update the previous translation. They seem to have been ignored or forgotten by Vox Clara and other papal committees. There was a back and forth process of submitting translations, revisions, for many parts of the English-speaking countries and the Holy See. In the final form of the Roman Missal, there have been additions that have delighted liturgists and clergy, but one of the sorest points is the opening prayer, characterized mostly by a single lengthy sentence with convoluted words that seem very disconnected. Despite what Rome or their local bishops may say, many presiders use the old prayers or compose their own. And so then I went into what people had done in the past. Now I'm going to go into the trends and struggles in the contemporary church. When I give liturgical ministers training workshops, I start by trying to see how much Latin they know by quoting the famous liturgical principle attributed to Prosper of Aquitaine, lex orandi statuit legem credendi. After playing a few Latin games with them, I tell them the best translation I found is, the way we pray shows the way we believe. If we look through the history of the Catholic Church, we can gauge what a particular community or country or the universal church believes liturgically as most important at that particular time in history. It is not to deny another aspect of liturgy, but at different periods of our worship, we tend to emphasize one aspect more than another. In following up with the lex orandi, lex credendi principle, I ask, when you enter a Catholic church in today's world, what is the most important symbol or object that should be foremost in your sight? The answers are varied: cross or crucifix, statues, icons, paintings, altar, pulpit. But the one that is most highlighted is the tabernacle. I'll just finish it. For Roman Catholics believing in the real presence, the tabernacle seems the most important. I ask them, when you normally enter a church for the liturgy, where do we celebrate the Mass? Finally, after prodding, I get the correct answers of the altar and the ambo or pulpit. Since our celebration of the Eucharist is composed of liturgy of the Word and liturgy of the Eucharist, we celebrate the Mass at altar and pulpit. These are the most important liturgical objects in the church, not the tabernacle. We come to be fed from the altar and from the Word of God read on the pulpit. We do not need the tabernacle for Mass, but for the reservation of the Eucharist before and after Mass. Our attention during Mass should be focused on the liturgical action celebrated in the sanctuary. This is what has been called the dynamic Christ. In saying this, many believe
you're denigrating the tabernacle and the Eucharistic presence. I tell him, we come to the church to be fed by the word of God and the bread of life and Holy Communion. That is what we're there for. Okay, 1 minute. I have loads more on. Thank you, Father Driscoll. We are very happy if you give us also the text. It is very interesting information for us. Now for Sidi Mario. Eu gostaria logo de início pedir desculpas a todos, porque eu não domino nenhuma outra língua que não seja o português. Mas eu vou fazer chegar até o coração de vocês aquilo que vou apresentar aqui através dos tradutores, que vai levar a mensagem ao coração de cada um, daquilo que nós expressamos como liturgia
e como vivência no Brasil. Posso? Chegou? Então, gostaria de fazer algumas considerações antes de expor um pouco o conteúdo. Ok? Primeiro, dizer que é muito difícil expressar um pouco como nós celebramos nossa liturgia na América Latina, porque vivemos num continente muito grande, de uma cultura muito diversa, e de uma forma muito diversa também de expressar esta vivência da fé através dos valores cristãos, mas sobretudo também da Eucaristia, que é o ápice de nossa vida cristã. Então nós vamos experimentar um pouco desta experiência nossa na América Latina a partir da liturgia, através da religiosidade popular, através também de sua própria cultura. Claro que nós teríamos outras formas de expressar também aqui essa vivência, como, por exemplo, recordar aqui a teologia da libertação, o movimento da renovação carismática e tantas outras novas comunidades que estão presentes na América Latina. Mas nós vamos nos deter somente a apresentar aqui para todos somente a nossa expressão como liturgia numa devoção popular que abrange praticamente todo o continente nessa vivência. Falando das relações entre religiosidade popular, cultura e liturgia na América Latina, não faremos uma distinção entre religiosidade popular e religião do povo, embora a distinção é relevante para o nível geral da antropologia religiosa. A distinção está cada vez menos nítida. O povo tende a expressar e viver a religião através da fé, de suas crenças e no seu sentido religioso. E pela religiosidade, através dos ritos, expressões simbólicas, festas, na liturgia, seja ela oficial da igreja ou fora da igreja. Aí nós podemos perceber através destas duas fotos um pouco desta expressão da religiosidade que o povo traz de si mesmo para rezar através de seus ritos, de sua fé. Aqui são duas fotografias de momentos fortes lá no Nordeste, na festa de Nossa Senhora do Carmo, lá no Recife. Então, uma devoção muito popular, que abrange todo o estado de Pernambuco. E aí nós podemos perceber duas formas bem concretas do povo experimentarem a sua fé e expressarem. Uma pela religiosidade popular, mas, sobretudo, a outra, a religião que o povo traz no coração. Uma na expressão da procissão, da devoção à Nossa Senhora, como mãe dos carmelitas, mas também na sua forma viva de expressar sua religiosidade popular através dos gestos daquilo que o coração é preenchido por Deus, mas também é oferecido através do seu louvor, da sua expressão de fé. Na América Latina, a religiosidade popular católica impregnou tanto a cultura das diversas etnias e grupos sociais, que é um traço que marcou o catolicismo e as culturas latino-americanas. Os bispos reunidos em Medellín, após o concílio, alertaram para a necessidade de tê-la em conta para evitar um divórcio entre o catolicismo e o povo dos batizados. Isso nós podemos conferir no documento de Medellín. E o Papa João Paulo II a valoriza e a caracteriza com estas palavras: "Esta piedade popular não é necessariamente um sentimento vago, carente de base doutrinal sólida, como uma forma interior de manifestação religiosa. Pelo contrário,
quantas vezes é a expressão verdadeira da alma de um povo, enquanto tocada pela graça e forjada pelo encontro feliz entre a obra de evangelização e a cultura local. Isto foi uma homilia proferida pelo Papa João Paulo II em 30 de janeiro de 1979, no Santuário de Nossa Senhora de Zapompom. O Papa Francisco fala na Evangelii Gaudium em termos altamente religiosos, elogiosos, da religiosidade popular na América Latina. Ele diz: aquele amado continente onde uma multidão imensa de cristãos exprime a sua fé através da piedade popular, os bispos chamam-no também espiritualidade popular ou mística popular. Trata-se verdadeira espiritualidade encarnada na cultura dos simples. Evangelii Gaudium 124. Aí nós podemos ver através dessas fotografias um pouco desta expressão de fé que o povo tem na sua forma simples de rezar e de se encontrar com o mistério de Deus. Aí nós podemos perceber, a primeira fotografia é uma celebração mariana em Cuba, dedicada a Nossa Senhora, e eles expressam dessa maneira. A segunda foto acima é uma forma de expressar também sua fé no Santuário Nacional de Aparecida, através de levar suas velas e suas orações para o crematório. E a terceira forma aqui, nós podemos ver bem popular, é bem particular da região de Sergipe, a qual eu também resido, no Brasil. E lá nós temos a festa do Senhor dos Passos. E no dia da festa, as pessoas acorrem de várias regiões e fazem sua manifestação de fé. Passam por baixo dos dois andores do Senhor Morto, que está do Senhor dos Passos, que está encerrado, coberto, e do andor de Nossa Senhora das Dores, passam duas vezes de joelhos, formando uma cruz. Junto com elementos positivos, não faltam elementos negativos na religiosidade popular. Entre os elementos positivos, podemos apontar, entre outros, os seguintes: presença trinitária em devoções e na iconografia, sentido da providência de Deus Pai. Então, nós podemos perceber aqui, na primeira foto, é o Santuário da Santíssima Trindade, também no Brasil, em Goiás. E a segunda foto vai nos mostrar um pouquinho a imagem que é venerada neste santuário. É a Santíssima Trindade, mas nós só podemos perceber que também existe a presença de Maria embaixo, no centro, e a Trindade está em cima, o Pai, o Filho, o Espírito, mas Maria embaixo. E a gente pode perceber aí que já fica até difícil para o próprio cristão experimentar sua fé, porque já existe uma dificuldade de compreensão teológica deste mistério trinitário. Embora que, pela simbologia que estudei, que se expressa, Maria aparece aí nesta imagem, porque ela foi a primeira cristã também que recebeu a graça de Deus de estar justamente sem o pecado em si mesma. A segunda expressão é o Cristo que celebramos no seu mistério da encarnação, na crucificação e na Eucaristia, centro fundante de nossa fé cristã. Uma outra expressão muito popular na América Latina, mas sobretudo também no Brasil, é a devoção ao coração de Jesus, amor afetuoso e terno. E esta devoção surgiu desde o século XVIII, mas é muito difundida na América Latina. E a devoção, acredito que mais bela para o povo latino-americano, não só para o Brasil, mas para toda a América Latina, é a devoção mariana. Talvez o traço mais característico da religiosidade da América Latina. E nós vamos percebendo aqui, antes, as romarias que são realizadas e celebradas como expressão de fé popular. A primeira foto é o Santuário Nacional
Mariano de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, lá no Brasil. Segundo os estudos, é o maior santuário mariano do mundo. Então, os peregrinos acorrem anualmente a este santuário para celebrar a Nossa Senhora Aparecida. E a segunda foto são romarias que são celebradas não somente no Brasil, mas em diversas partes da América Latina, Romaria da Terra e tantas outras que são experimentadas e vivenciadas. Como eu falei, Maria é a que ocupa a maior parte das devoções na América Latina. E aí nós podemos perceber algumas expressões de fé, não somente no Brasil, mas também na América Latina. No México, Nossa Senhora de Guadalupe. Eu só quis colocar um pouco nesta fotografia, retratar um pouco essa criança com a estampa de Nossa Senhora. No Peru, Nossa Senhora das Mercês. Em Cuba, Virgem da Caridade do Cobre. Depois, no Chile, Nossa Senhora do Carmo. No Brasil, Nossa Senhora da Conceição Aparecida. E abaixo eu coloquei mais duas devoções que são muito fortes no Brasil. A primeira fotografia, Nossa Senhora de Nazaré, do Círio de Nazaré, que é uma expressão muito forte e, no período de sua festa, na véspera para o dia, mais de 2 mil peregrinos acorrem à sua cidade para participar de sua festa. E a outra, que é muito popular e muito divulgada também no Nordeste, é a festa da padroeira do Recife e da província eclesiástica de Pernambuco, Nossa Senhora do Carmo. E eu quis trazer para todos também, em toda a América Latina é muito acentuado e forte essa devoção mariana. E nós podemos perceber que os maiores santuários dedicados à Nossa Senhora na América Latina são muito visitados, mas também uma expressão muito forte da presença de fé mariana. Então são 21 santuários principais em toda a América Latina que cultuam, que veneram a Nossa Senhora em diversos títulos. Entre os aspectos negativos, aqueles só foram os positivos, os mais belos, os mais vivenciados de fé, expressão de amor a Cristo e a Maria, podemos também perceber que existem pontos e aspectos muito negativos. Os de origem ancestral, superstição, magia, fanatismo, aqueles resultantes de uma catequese pobre, ignorância, sincretismo, redução da fé a um mero contrato, sacramentalismo vazio e ritualismo. A origem também ambiental, incoerência entre a fé e a vida, falsos messias, alcoolismos em festas religiosas. Isso nós podemos constatar também, está citado no documento de Puebla, no número 454 e 456, e no documento também da Conferência de Aparecida, no número 258 e 259. E uma das coisas que dificulta muito a expressão de fé, mas sobretudo aprofundar a fé no coração e na vida, é justamente o sincretismo religioso que existe na América Latina, mas sobretudo também no Brasil. Os santos de nossa devoção católica cristã são cultuados com outros nomes, pela Umbanda, pelo Candomblé e tantas outras expressões. Os orixás. Então, os desafios, oferta de muitas novas propostas religiosas ou filosóficas. Aposta na igreja eletrônica e de marketing para atrair adeptos. Crescimento dos novos movimentos e sua influência principal pela presença constante de alguns deles na televisão, onde a liturgia virou show eletrônico, com direito a muita emoção e muita cura. Formação litúrgica
muito deficitária, por isso que acontecem tantos absurdos litúrgicos dentro da nossa própria liturgia. E o último aspecto, que é um desafio, acho que maior, é a criatividade excessiva e exagerada. E quando eu falo criatividade excessiva e exagerada, eu gostaria de dar um exemplo aqui, que aconteceu este ano, em uma das paróquias lá no Brasil, durante o Tríduo Pascal. Aqui, em uma das paróquias, que foi celebrada a Sexta-feira da Paixão, o pároco decidiu fazer uma procissão com a imagem do Senhor morto e, dentro de um cemitério, enterrar a própria imagem. É uma aberração litúrgica que se vive dentro da nossa expressão de fé. Uma outra que permeia, acho que até hoje ainda, a internet, na missa, acredito, da Vigília Pascal, no final da missa, entra um ostensório sendo suspenso pelo drone, correndo todo o espaço celebrativo. E uma outra ainda, quando termina a celebração da Vigília Pascal, o sacerdote sai gritando nas ruas da cidade com o Círio Pascal, fazendo, entre aspas, uma verdadeira baderna. Então, tudo isso é lamentável dentro da nossa liturgia, que não expressa verdadeiramente a nossa fé, mas deturpa aquilo que é mais sagrado, que é a presença do Senhor, naquilo que de mais íntimos devemos conceber e experimentar. Mas, com tudo isso, os bispos do Brasil estão também muito preocupados com essa situação aberrante e exagerada de celebrar a nossa liturgia. E justamente esta semana, eles reunidos em Aparecida, em Assembleia Geral, na CNBB, na Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, um dos irmãos bispos fez um discurso lá no, na 56ª Assembleia Geral dos Bispos, em Aparecida. Eu gostaria de terminar esta apresentação lendo para todos este texto do discurso de Dom Armando, que é presidente da Comissão Episcopal Pastoral para a Liturgia da CNBB. Ele diz: ninguém na igreja é dono da liturgia. Eu não sou dono, sou servidor, e também o Papa é servidor da igreja, o primeiro. E, portanto, eu não posso manipular a liturgia ao meu bel prazer. Segundo, eu chamo de criatividade selvagem e fantasia. A liturgia é obra do Espírito e da Igreja ao longo dos séculos. Eu, pela minha preparação e formação, estudei bastante a liturgia e poderei documentar que cada gesto, cada rito, tem uma longa história, às vezes algumas polêmicas que acontecem hoje se confundem as coisas. Não se conhece a história e nem as raízes e as razões e gestos de cada rito. Portanto, um padre, também um bispo, fora das competências reconhecidas pela Igreja, manipula ao seu bel prazer, está traindo a liturgia. Não nego a força do Espírito, supera qualquer lei e qualquer norma, porém empobrece e confunde. Portanto, eu pessoalmente, e como um bispo em geral, e como os bispos em geral, chamamos a atenção para que isso não aconteça. Ainda mais dizia: eu sou servo na liturgia, como também na vida pelo ministério. O ministério, os senhores sabem, é serviço em todas as dimensões da política, da teologia, a liturgia e a vida eclesial. Portanto, eu devo me colocar não para seduzir, mas para conduzir. Para seduzir é chamar a atenção sobre si e não apontar para aquele que é único, que é digno de louvor e de glória, que é Deus. Por meio de Jesus Cristo, no Espírito, na liturgia da Igreja. Eu espero que todos os padres que manipulam a liturgia
com uma criatividade selvagem, compreenda que não é por aí que se evangeliza. Tem numerosos espaços na liturgia da igreja para a criatividade. Uma criatividade sóbria, fecunda e profunda. Eu penso que uma pessoa compreende de dentro e vive de dentro da liturgia que celebra. Com certeza, transmitirá aos que participam. Todos são participantes. Transmitirá uma força transformadora que ilumina, consola e fecunda a vida. É por aí que devemos caminhar. Então, este foi o discurso do presidente da Comissão Episcopal para a Liturgia, da CNBB. É uma preocupação dos bispos da igreja, e esses dias discutiram muito sobre estas aberrações, esta forma errônea de celebrar a nossa liturgia, sobretudo no Brasil. E vamos rezar para que o Espírito de Deus suscite novas expressões daquilo que devemos beber, sobretudo no aprofundamento pessoal daquilo que é celebrar a Eucaristia, mas, sobretudo, a vivência de fé na nossa igreja tão amada, mas também tão sofrida por tantas coisas que não nos levam a Cristo. E nós concluímos justamente colocando de onde nós tiramos também, aprofundamos um pouco daquilo que está expresso aqui, que foi de uma universidade que fez também uma pesquisa sobre a liturgia da igreja na América Latina. Muito obrigado a todos. Thank you, Father Sidi Mario. Now we have break about 10 minutes, and then we have evening prayer 7:15 p.m. 7:15 p.m. Thank you very much.